Mãe, és tu, mãe, o símbolo do amor. Sem você, eu não existiria. A você, venho dizer neste dia, obrigada, mãe, pelas noites que ficaste sem dormir por minha causa. Obrigada, mãe, pelos passos que me ensinaste a dar, pelas primeiras palavras que me ensinaste soletrar. Mãe, sua pele já possui rugas, seus cabelos teimam em ficar grisalhos, marcas de uma vida inteira, cheia de amor e dedicação. Mãe, sei que muitas vezes você chorou, escondido para que eu não notasse sua tristeza, sua preocupação. Mas a você, mãe querida, venho dizer neste dia, perdoa-me, mãe, pelas vezes em que a fiz chorar. Perdoa-me, mãe, pelas vezes em que não ouvi seus conselhos. Perdoa-me, mãe, por não poder lhe dar o amor que merece. Você, mãe, merece o céu, o mar, as estrelas. Merece todas as flores do mundo. Você merece o amor que jamais poderei dar, pois somente a ti Deus concedeu a graça de um amor tão grande, de um amor tão especial. Só me resta dizer obrigada, mãe, obrigada, enfim, pela vida. Eu te amo.